favela virou jogo, moleque na viela era maior pipoco, mudou de vida e mudou de jogo, caiu de cá no rap, fez maior estouro. Salve aí, fiotes, beleza? Então, aí veio aqui em Nerópolis aqui buscar saveiro pra fazer a suspensão dela, todas novas com suspensão zero, danada aí, ficou parada aí, murchou o pneu. Aí veio aqui com meu parceiro aqui, Vinícius do Guincho. Galera que precisar aí, vou estar deixando o Instagram dele aí geral. Beleza? 24 horas o bicho é online. Pode chamar ele aí que fala que foi pelo G2. O bicho é doido. Então é isso aí, fiotada. Deixar danado aí. Fazer a suspensão. Aí. Olha o jeito que tá outro aqui. Aí você vê. Esse bicho tem dó de cortar não, moça. Olha que aprontou aqui. Aí, rapaziada, ó. Solda aqui é de qualidade, hein? Esse moleque aqui não brinca não. Capota da bicha aí. Você tá doido. E continua, mano. Você tá doido. Vamos descer lá na Insônia lá, ver como é que tá o golzão. E é isso aí. Então é isso aí, filho. Nós chegou aqui na Insônia já. O G2zão tá aí. Aí. Tirou os alto-falantes ali pra dar uma limpeza aqui no forro. Mas aí pra vocês verem o jeito que tá o G2 aí. Logo mais você de volta. Creio que semana que vem já tá montado. O G2zão aí vai voltar na ativa. Pra quem tava perguntando, eu não vendi o G2. Teve gente falando aí que eu vendi, porque 1º de abril eu postei uma foto falando que pro próximo dono cuidar bem dele, mas que lá 1º de abril, dia da mentira, né não? Aí você vê, as baterias chegou já. E é isso aí, o G2zão vai vir problemático. Tirei as lanternas dele pra arrumar elas. Vou levar ali no Fábio, ver o que ele vai aprontar com elas. Aí pra você ver, o G2zão, quem tava com saudade dele tá aí. E logo mais vai vir novidade nesse interior também. Só esperar montar aqui pra gente tá organizando. E os projetos aqui não param não. Projeto aqui nessa saveira aqui. Tá montando meio forro de porta lá, tá vendo? 3 Zeta. Esse Civic aqui tá montando ele por inteiro. Aí vocês aí, dando aquele talento. Aí você vê. Agora eu vou filmar esse Celta aqui pra vocês verem. Oh, esse bicho aqui é brabo, velho. Você vê. Aqui é brabo. Você vê, Cadê? Esse aí é brabo, né? Cara, esse carrinho aqui foi um carro que a gente fez, velho, assim, do nada mesmo. E caixinha simples, mas que ele surpreendeu demais. Você viu aí, você sentou dentro desse carro, assim, nossa, deu uma pressão, você não tá entendendo. Esse carro 4 gravinhos, mas acho que foi um dos 4 carros com 4 graves que tocou. Acho que um dos melhores carros que eu já vi tocar com 4 graus na minha vida, velho. Brabo, né? Cara, topíssimo. Vou estar mostrando aí pra vocês ele tocando aí. E é isso aí, projetão do G2 aqui não acabou então. Ali montando forro de porta ali, ó. Aí. E aí, Cadelão? O outro aqui lixando no acrílico. Moça, aqui a galera aqui trabalha, moça. Ó. Esse aqui só finge, né? Tem que ralar no 12, né? Aí. Logo do G2. É a semana. Polimento cristalizado. Aí. Então é isso aí, fiotada. A galera aqui não brinca não. Pra quem não conhece a Insônia, fazer um tour aqui. Aqui é a sala de pintura. Aqui os acrílicos já polidos. Olha o brilho disso aí. Tá doido. Tem isso aqui também. Vamos ali na parte do madeiramento. Mas tem ninguém trabalhando ali. É aqui, ó. Aí, aqui é onde tudo acontece. Olha o menor ali. O menor aí queria suicidar, né, Cadelão? Tentou se matar aí por causa do Moreno, mas graças a Deus, né? Conversou com ele, agora ele tá de boa. Foi presente. Cortou o pulso. Aí o pai morre, aí, tá vendo? Olha lá. Vai morre. Desmaiou 5 vezes. Antes de chegar no hospital.
E é isso aí, cara. Hoje eu vou cortar você na mão, vou mostrar que eu sou tigrão, vou te dar muita pressão, bota a mãozinha na palma da mão, é um ponte E a Morelli. Eu promovo lazer, vem brincar no playground da mapa, rebolando e puxando meu veio. Seu talento empina da raba pra mim, sabe que nós já corre, por isso se envolve, fica ligado que hoje tem. Faço dinheiro.